Luciano, sejam bem-vindos a mais uma cobertura da Parada do Orgulho LGBT+, aqui de São Paulo. Hoje é a 27ª parada e a Chirrasco Lodivenche vai mostrar para vocês uma cobertura completa de tudo que está acontecendo aqui. Olha, tem artistas, eu vou pro meio do povão e, lógico, contando com a sua participação. Então vem comigo, pois está começando agora mais uma cobertura aqui pela Mundo G TV. Hoje tá entrevistando Bianca Della Face. Gatíssima. Muito obrigado, gostou? Amei. Tava com saudade. Saudade também, meu amor. Mas estamos aqui hoje celebrando a diversidade, celebrando nós e os nossos, não é mesmo? Muito importante, muito importante. Gente, ela é muito linda. Bianca, eu tô vendo que hoje tem muitas drags. Na última parada que eu vim, senti muita falta disso. O que você acha disso? Eu acho que é importante, né? Porque drag queen é uma expressão artística que qualquer pessoa pode fazer. Então hoje é um dia onde eu aposto que deve ter muita gente montando pela primeira vez na vida. Isso é muito massa. Então é bom ver as pessoas se sentindo livres pra ser quem são e se expressar da forma que gostariam. Se é da forma drag ou qualquer outra, sempre muito válido. Eu fico muito feliz. Hoje o tema é bem coerente, né? Falar sobre política. Sim. O que que a política, na sua opinião, é importante? Porque política é tudo que a gente vive, né? Não tem como não viver sendo uma pessoa sem noção, mínimo de noção política. A gente vive no mundo capitalista, no Brasil, enfim. A gente tem que ter noção, sim, porque a gente tem que ir atrás dos nossos direitos. A gente só consegue ir atrás do que a gente quer se a gente sabe o que a gente quer de fato, né? Então é essencial, imagina, é essencial. Amei o look e pra terminar, queria saber suas redes sociais. @Beyoncé, para os mais íntimos, para quem não é íntimo, @BiancaDellaFence. Obrigada, sucesso, pra não te ver. Ô Gleice Kelly, como é que é a coreografia que você chegou? Você chegou toda plena, mulher. Belíssima, representando o estado do Pernambuco aqui, Gleice Kelly do Amaral. Ô Gleice, eu tô vendo que tem muita gente de fora na Parada do Orgulho LGBT. Muito show, como sempre, todos os anos. Estamos aqui dando a cara pra bater. De cara lavada, água e sabão. Tá, meu bem. 27ª Parada do Orgulho. O que você está achando e qual a sua expectativa pro evento? A expectativa é que dê tudo certo, como todos os anos, né? Que a gente está aqui, como sempre, batalhando a nossa conquista. Pra gente terminar, então, eu quero saber as suas redes sociais. Aderimar 2015 e Aderimar Cabral. Então, boa e boa parada, linda. Sucesso. Obrigado, beijo. Vou falar um pouquinho agora com a Dakota Monteiro e a Marina. Como é que é pra vocês estarem participando hoje dessa parada da diversidade? Como é que é pra vocês hoje estarem participando dessa parada da diversidade? Ah, é bom, né? Mostrar pro pessoal o orgulho, mostrar a nossa arte, tá aqui em cima, mostrando tudo que a gente tem de bom. Dakota? É sempre bom a gente poder mostrar a nossa identidade da forma mais pública possível pra todo mundo ver. O orgulho é sobre isso, a gente não se esconder mais e a parada é exatamente da gente se mostrar horrores a ponto de incomodar todo mundo que tá na rua. Bora incomodar! Bora incomodar! Olha, por que que vocês acham que é importante falar sobre política? Porque o quê? Por que vocês acham que é importante falar sobre política? É importante falar sobre política. Política é o que organiza a nossa sociedade. A gente, enquanto LGBT, nós somos seres políticos. Os nossos direitos são colocados em questão o tempo todo. A nossa vida é colocada em xeque o tempo todo, sabe? A nossa vida é moeda de troca da direita conservadora. Falaram que a Pablo Vittar ia estar na nota de R$50, sabe? Então é importante a gente se inteirar sobre isso, pra gente tomar cuidado e saber quando estão tentando tirar nossos direitos e evitar que isso aconteça. A gente, nós somos corpos políticos. Estar aqui em cima já é um ato político em si só. Quero saber redes sociais. Me fala. Fazer o quê? Quero saber das redes sociais. Fala pra gente. Eu não tô entendendo. Redes sociais, fala pra gente. @Dakota Monteiro em todas as redes sociais.
arroba Marina Starlight em todas as redes sociais. Obrigada, sucesso, boa parada. Agora é hora então de falar com gente bonita, gente. Dá um close nesses corpos. E aí, meninos, tudo bem com vocês? Tudo certo. Eu falo com? Lucas. Lucas. Rafael. Rafael do Sorriso Lindo. Diego. E Diego. Meninos, hoje é um dia muito importante para todos nós. Afinal de contas, é a 27ª Parada do Orgulho LGBT. Para vocês, como é que é participar desse evento? Ah, é uma coisa gratificante, porque é um direito que a gente vem lutando bastante há bastante tempo. E graças a Deus, hoje, ó, o tanto de público que a gente já tem. Top! É muito importante porque é a visibilidade de todas as siglas. Falou bem. Eu acho muito importante, uma festa muito bonita, né? Onde a gente consegue reunir as nossas comunidades. Vocês, no orgulho da parada do LGBT, vocês beijam muito na boca, menino? Ah, nós somos um casal. Adoro, mas é um casal sem ser casal liberal? Às vezes. Às vezes? Depende. Eu vejo que a onda agora tá tendo muito disso, né? De casais liberais. Rola muito ciúme entre vocês? Quando tá os dois juntos, não. Sim. Mas sozinho, espero que isso não aconteça. Qual é o segredo pra não se ter ciúmes, então, quando acontece esse tipo de relacionamento? É confiança. Confiança é a base de tudo. E os dois se entender no que é, entendeu? E a gente tá junto já há mais de 10 anos. E a gente consegue viver assim, tranquilo. Eu acho que o importante é ser feliz. E hoje, vai beijar muito na boca também? Não sei. Não, também não tem namorado, tá solteiro, tá na pista? Solteiro, na pista. Então eu quero seguir vocês nas redes sociais, meninos, como é que eu faço? O Instagram é lucasrodrigo35017. Fael B, F-A-E-L-B-E-E. Grande esse, hein? O meu é Diego, S-L-E-V, é qual? 0492. Meu bem, meninos, olha, obrigada pela simpatia, boa parada pra vocês, sucesso. É isso aí, viu? Gostei de ver. Bom, diversidade e muito mais artistas vocês vão ver aqui na Mundo GTV. Vamos dar mais um giro e daqui a pouco tem mais Chirrado pra Givente. Diego, prazerzaço, e que sucesso é esse na novela? Ai, eu tô muito animado, muito feliz. É um sonho se realizando, eu esperei isso a minha vida inteira. E agora eu tô vendo aí, né? Tô vendo sendo realizado esse sonho. Hoje é um dia muito importante para todas nós, 27ª Parada do Orgulho LGBT. Como é que é para você estar participando desse evento? Poxa, eu acho que esse evento fala mais do que só sobre orgulho, né? A gente tá falando sobre resistência, a gente tá falando sobre amor, a gente tá falando sobre se orgulhar de quem a gente é. E é muito bom fazer parte disso, né? Minhas irmãs, meus irmãos estão todos aqui, tô muito feliz. Eu vejo que esse ano tem muitas drags, tava sentindo muita falta. E aí, o que você acha? Como é que é? Esse ano eu vejo que tem muitas drags, né? Tava sentindo muita falta das drags na parada. O que você tá achando sobre isso? Ah, eu tô muito feliz. Eu acho que a gente tem que realmente ocupar esse lugar. Eu acho que é muito importante a gente poder ter essa visibilidade, né? O mercado é pra todas nós e é pra nós também, drags. Então eu tô muito feliz de ver drag espalhada pela Paulista inteira. Pra finalizar, fala um pouquinho das redes sociais. Ó, eu tô no Instagram como @diegomartins e no TikTok como @diegomartins. Obrigada, sucesso, viu? Obrigado, meu amor, obrigado. E vocês, viu? Tudo bem, gente? Bem-vindas, eu sou a Chirrado Glajuvenche, sou aqui da Mundo GTV e hoje é um dia muito importante, a qual a Paulista fica toda colorida. Como é que é pra vocês participarem desse evento? Pra mim é uma maravilha, porque querendo ou não é minha primeira vez participando. Olha, eu tô vendo que tem muita gente que tá vindo pela primeira vez, eu tô adorando isso. É uma maravilha, é um evento muito lindo, tem pessoas também muito lindas. E também tem trans, todo mundo é muito lindo aqui, então eu tô amando muito vir aqui. Hã? Tudo bem? Tudo. Deixa eu te falar, você é assumida? Não. Não é assumida? Não. Você ainda tá ainda na expectativa de alguma coisa? Sim, todo mundo sabe, minha mãe sabe, mas não sou assim assumida. Se eu me assumir, ela me mata. Então, diante das câmeras da Mundo G, finge que eu sou sua mãe. Se assume pra mim, o que você faria? O que você falaria? Mãe, gosto de feita. Passada! Tá bom, minha filha, seja feliz, viu? Tudo bem? Eu estou ótimo. Olha, gente! Eu sou o que eu sou. É isso aí. Tenho medo de ser a verdade. Você é assumido? Eu sou. O que você acha
desse pessoal novo que está se assumindo agora, desse pessoal que está vindo na parada gay. Mas eu quero que você fale com muita empolgação, se joga. Se eu quiser não ficar vestido no armário, umas bichas safadas ficam dizendo que é homem, pior viado para a família. Para de ser safado. Quem disse o que a gente é? É isso aí. Quem disse o que a gente é? Ninguém paga nossas contas. Verdade. Para, viado, de ser aquelas bichas dentro do armário, aquelas bichas dentro do armário que quer bater nas bichas. Tem de ser o que a gente é e pronto. Essa aqui tá indignada. Adoro! Nem sei o medo que eu sou muito feliz. E se você... É resto. Seja feliz também, tá? E você, tudo bem? Oi, tudo bem. Você é lésbica, gay, você é simpatizante, você é triste, é bicha, sabe o quê? Não, eu sou tudo, eu sou casada há 25 anos. Olha. Aê! Vem cá. E eu quero saber o segredo, então, para 25 anos de relacionamento. Como é que a gente faz? Ah, filha, tem que... É muito difícil. É, muito amor, mas tem que ter compreensão também, né? Eu acho que a juventude de hoje em dia, eu não sei se porque as coisas já estão muito evoluídas e todo mundo tá assim, muito desapegado, tá muito difícil manter um relacionamento, não tá? Tá. É, tá difícil. Mas a nossa não tá ótima. Tá ótima? Hoje é um dia muito legal, a qual nós viemos às ruas para reivindicar os nossos direitos e lutarmos por igualdade. O que, que vocês acham sobre isso? Oi, mãe, eu sou gay! E aí, o que, que vocês acham sobre isso? Não, eu acho certo. Eu acho que a mãe tem que aceitar, o pai tem que aceitar. Minha mãe já é falecida, mas na época ela não aceitava, né? Então, Mas depois ela aceitou. Então eu vou ficar por aqui e a gente vai gritar assim, ó. Aceita, aceita. Vamos dar um giro. Eu chamo Chihaz, meu amor. Você é linda, gostosa. Mas te amei. Valeu. Você é linda. Vamos dar mais um giro, daqui a pouco eu volto. Socorro. O que é que a baiana tem? Tem. O que é que a baiana tem? A baiana tem um corpaço, eu falo com... Drag baiana, coisa linda, que prazer te conhecer, meu amor. Todo meu, olha, eu tô muito feliz porque hoje tem muitos artistas, a parada só tá começando. E pra você, qual é a expectativa pra hoje? Eu tô muito emocionada, a gente faz isso há anos, eu tô segurando o choro desde que a gente tava no hotel no meeting. Porque por mais que a gente faça isso há anos, sempre parece que é a primeira vez. Então eu estou muito emocionada, estou muito feliz, a expectativa está a mil e nós vamos viver esse dia muito orgulho. Porque junho é o nosso mês, mas a gente manda nessa o ano inteiro. Pois é, olha, porque drag, baiana, é que é importante a gente aprender e saber um pouquinho sobre política. Olha, é muito importante hoje em dia a gente se posicionar politicamente, até porque é o seguinte, nós somos a voz do Brasil. E se as pessoas entenderem que nós temos o poder de mudar o governo disso aqui, mudar o que está acontecendo, e esse poder está nas nossas mãos. Então estudem política, estudem planos de governo, aprendam a falar sobre política, porque é importante para vocês. Daqui para frente, os futuros adultos, os futuros jovens, porque o futuro do Brasil está nas nossas mãos, né? Nas mãos de vocês também. E para finalizar, eu quero saber um pouquinho das suas redes sociais. Meu arroba é arroba dragbaiana, vulgo Ivete da Shopee. Eu sou cover oficial da Ivete aqui em São Paulo. Tá, meu bem. Obrigada pela simpatia. Muito sucesso, boa parada. Feliz. Tá muito linda. Beijo! Meninas, tudo bem? Tudo ótimo. Adoro. Maravilhoso. Vamos de novo. Oi, meninas, tudo bem? Tudo ótimo. Adoro, eu quero essa energia mesmo aqui na Mundo G. Bom, hoje é um dia muito importante pra gente. A gente vai às ruas de lutar pelos nossos direitos. E eu queria que vocês se apresentassem pro pessoal aqui da Mundo G. Oi, eu me chamo Bratz, eu sou dançarina, passista, modelo e transista. Sou da favela de Heliópolis, a maior favela de São Paulo. E com muito orgulho estou representando a bandeira LGBT. Falou bem! Meu nome é Emerson de Oliveira, também sou do Ipiranga, da favela de Heliópolis, onde precisa muito, com urgência, uma atenção à comunidade LGBT. Meu nome é Cauã, hoje eu estou como Cauane e eu quero pra gente uma parada muito maravilhosa, sem roubo, sem assalto, que nós estamos precisando muito ser mais unidas, sim, porque nós mesmo, na nossa comunidade, nós não estamos muito unidas. Nós temos que se unir cada vez mais e se juntar cada vez mais, porque a união faz a força. Olha, eu tô vendo que a gente tá tendo muitos assuntos relacionados à política. A política é muito importante. Vocês são uma nova geração. Por que a política é importante para vocês? Eu acho que pela democracia que a gente pode fazer futuramente e para as pessoas
simplesmente se aceitarem da maneira que são e se enxergarem da maneira que é mesmo. Gracinha, ela fala muito bem. Fala! Através da política a gente consegue realizar os projetos sociais nas comunidades. Isso que é importante. E nós estamos precisando com urgência mesmo. No Heliópolis, o projeto LGBT. Olha aí, hein, gente? Vamos ajudar, hein? E pra finalizar, hoje tem muito artistas, né? Sim. Qual é o artista que você quer ver mais aqui? Ah, se pudesse, não sei se a Glória vai estar aqui, né? A Glória não, vai estar Pablo, Bandeira Confusão, vai estar todas por tudo. E nós estamos aqui pra ver elas, né? Que são as nossas divas, a nossa inspiração pra estar aqui hoje. Então, pra finalizar, então, eu queria que vocês mandassem um beijo pro público aqui da Mundo G. Um beijo pra vocês do Mundo G. Segue o canal, viu? E aí, eu sou. Muito obrigado. Agora, para finalizar, então, redes sociais. Bratz@Bratz. Pá. Emerson de Oliveira@Emerson de Oliveira. Pá. @Cauã Camadona. Beijo, me liga. Beijo, meninas, sucessos. Obrigada, viu? Valeu. Tchau, tchau. E na parada também, além da gente ver várias beldades, a gente vai aprender um pouquinho. Olha, eu vou falar então com as meninas. Vicenta Perrota. Antônia Moreira. Vocês são do? Ateliê Transmoras de Campinas. Do que é o projeto? É um projeto? Como é que é isso? É uma associação, é um coletivo que trabalha com moda, com resíduos têxteis, que geram também inclusão e renda para pessoas trans e travestis aqui em Campinas e aqui em São Paulo também. Nós temos duas sedes, eu sou estilista e a gente dá aula, formação para essas pessoas. A gente entende o lixo como uma forma de tirar as pessoas, de potencializar as pessoas, de tirar essas pessoas da dita vulnerabilidade social que a gente foi criada pra gente. Nota mil pra vocês, porque, gente, olha, eu, pra poder criar meus figurinos, eu apanho, porque eu não tenho criatividade. E às vezes, pra ser drag, ou pra chegar até aqui pra entrevistar pra galera, a gente precisa se virar nos 30. Então, parabéns pra vocês que trabalham nesse ramo. Obrigada. Muito obrigada, meu querido. Muito obrigado. Olha, agora dá um foco aqui. Gente, me fala um pouco desse look. Então, hoje é um look inspirado em mim mesma. Um pouco de Que Maravilha, de Bispo do Rosário. Uma coisa mais transalien mesmo. Como é que é seu nome? Transalien, Ana Gisele. Tá, gente, hoje é um dia muito importante para todos nós. 20ª Parada do Orgulho LGBT. Políticas sociais para o LGBT+, por inteiro e não pela metade. Por que é que para vocês a política é importante? Eu acredito que pela gente é muito importante, porque mesmo quando a gente atinge visibilidade e representatividade, muitas vezes a gente não consegue acessar os nossos direitos de forma plena. Então por isso que a gente precisa continuar avançando. Pessoas trans e travestis também muitas vezes são esquecidas ou são deixadas como a última letra do alfabeto. Então por isso que a gente precisa continuar avançando e falando sobre nossos direitos para a gente atingir eles de forma plena, atingir a dignidade realmente. E lembrando para vocês que a gente precisa colocar pessoas que nos representem lá, né, para eles poderem criar projetos, leis, principalmente para as meninas trans também. Exatamente. A gente precisa ter uma consciência de que a gente não está em momentos favoráveis políticos. Pequenos avanços, porém nós precisamos de mais. As pessoas precisam se conscientizar cada vez mais para poder entender que esse movimento político precisa crescer, naturalizar o corpo das pessoas trans no mercado de trabalho, no campo das afetividades, no campo da alimentação, em todos os campos. Veja bem, somos muitas, não somos minoria, né? Às vezes a gente até estava discutindo, minoria são os milionários. Certo. E é isso, eu acho que a política é super importante. Eu enxergo arte como política também, né? É um momento de a gente criar imagético, criar movimento imagético mesmo, para a gente poder avançar nos nossos direitos. Afinal de contas, o Brasil é o quê? O país campeão mundial de travestis, né? Então por isso que estamos aqui. Muito bem falado e respeitem a diversidade. Olha, esse look foi inspirado? Sim, inspiraram em mim mesmo. Sou Juniara, de Recife, artista visual. Vim aqui, né, nessa parada, acompanhar as meninas e vamos ferver, gente. Pra finalizar então, meninas, pra gente dar mais um giro aqui, quero saber das redes sociais. @_Tônia Moreira e @Ateliê Transmora. Saia, gente. Vicenta_Perrota, Ateliê Transmoras. @Atransalien e @MarchaOficial, marcha com S, tá? @Juniara com 3 R's.
Boa parada, obrigada pela entrevista, viu? Sucesso, beijos. Valeu. Gente, olha que sucesso. Agora eu vou falar um pouquinho com a Gaia e com a Desirê, que participaram lá do Caravana das Drags. Meninas, como é que foi pra vocês participar desse projeto? Olha, foi incrível. Uma experiência única. É um marco no Brasil. A gente tá conseguindo abrir mais portas pra mais artistas ter oportunidade. Então eu sou muito orgulhosa de fazer parte do time da Caravana. Linda! Nossa, gente, e principalmente pelo recorde demonstrado às drags do Brasil inteiro. Então, eu que venho da Bahia, a gente sabe como é muito difícil a questão de ver a gente no Nordeste. Então, foi maravilhoso, foi incrível, uma experiência única e eu tô muito feliz de estar hoje aqui na parada. Meninas, hoje é uma parada muito importante para todas nós. Falar sobre política. O que é isso pra vocês? Falar sobre política é falar sobre sobrevivência. É falar sobre resistir. É muito importante a gente pensar em políticas sociais. Nós precisamos fazer a diferença no dia a dia. Principalmente para a população trans e travestis desse Brasil. E drag é um ato político, não tem como você desassociar, porque o que a gente faz é uma política inteira, as pessoas olham, as pessoas se questionam, as pessoas querem te entender, então a gente é política. Quem era você antes e quem é você hoje? O que mudou? Eu sempre fui uma pessoa que entendia que a arte pudesse me salvar, mas eu percebi que a arte ela pôde me mostrar que eu sou uma travesti, que posso fazer arte drag e posso estar na televisão para mais de 240 países e territórios. Maravilhosa e talentosa. Gente, é entender a diversidade. Eu acho que no Caravana das Drags a gente entendeu que todas as drags existem camadas, nenhuma é igual da outra, e a gente tem que abraçar exatamente a diversidade como um todo. Ó, um prazer ver vocês duas, obrigada pela oportunidade. Quem quiser saber mais sobre o trabalho de vocês nas redes sociais, como é que faz? Só adicionar Gaia com I do Brasil. Tô em todo YouTube, Instagram, Twitter, TikTok, desse Rebeque. Obrigado, meninas. Valeu, viu? Mundo G. Agora a gente vai falar um pouquinho com Alexandre Moreno, tudo bem? Tudo que ótimo. Simpatia. Ah, obrigado. É do Carioca. Me fala um pouquinho sobre a fantasia. A fantasia com inspiração na Andy, né, Victoria's Secret, que é aquela coisa de lingerie, a asa. E eu gosto, né, tá aí o negro, né, o nosso momento de luta. Então mostrar que o negro também tem a beleza, né, beleza negra, aquilo tudo. E é isso, por isso que eu escolhi a asa, pra mostrar que a gente voa, pode voar alto. Hoje é um dia também que a gente vai se divulgar, né? O que você tá achando dessa parada de hoje? Eu tô amando porque já há 4 anos que eu venho vindo na parada. Inclusive faz 1 ano que eu casei na parada. Uau! Tá aqui o meu marido. Vem cá, vem cá. Como é que você chama? Felipe. 1 ano de casado. Olha, qual é o segredo? Eu acho que o amor mesmo, um entender o outro. Porque você vê, se conhecemos praticamente, começamos na parada, casamos, estamos voltando junto hoje, casado na parada. Olha que sucesso! Como é que você chama? Felipe. Felipe, hoje é um dia muito especial. A gente vê muita diversidade de pessoas. Como é que é isso pra você? Ah, isso é maravilhoso, porque a gente lutou bastante pra estar aqui, pelos nossos direitos. Então, tipo assim, estando, saindo na rua sem medo de apanhar, de tipo assim, receber um xingamento. Isso é maravilhoso. Tá vendo que amor não tem lugar? Qualquer lugar você pode encontrar a sua pessoa amada. Verdade, verdade. Pra finalizar, então, quero as redes sociais de vocês. É Alexandre Moreno. Meu é Felipe com Y, Carvalho com K. Parabéns, sucesso pra vocês. Boa parada. Obrigado, amor. Obrigado, obrigado. Agora eu vou falar um pouquinho com a minha linda Greg. Tudo bem? Tudo bem, vida, e você? Olha, eu tô muito feliz pela oportunidade de estar aqui podendo falar um pouquinho com você numa data muito importante, que é a 20ª Parada do Orgulho LGBT aqui de São Paulo. Qual é a expectativa que esse pessoal todo aqui vai poder ver seu show hoje? Então, eu tô muito feliz. Quando eu estou feliz, eu entrego shows incríveis, então eu tô muito animada. E vamos que vamos, hoje é dia de celebrar a nossa existência, nossas conquistas, o fato de estar aqui, poder ser artista, drag queen. E eu tô muito feliz, a festa é nossa e eu tô muito animada pra essa maior do mundo, né? Olha, fala aqui um pouquinho pra minha referente, por que você acha que é importante a gente saber um pouquinho sobre política? Sobre política, porque primeiramente nós como corpos dessa comunidade, nós também somos política, a minha arte é política. E sim, é muito necessário a gente acompanhar, entender o que está acontecendo, porque uma sociedade desinformada é uma sociedade fácil de manipular. Verdade. E a gente não é assim, a gente é babadeira. Eu tô vendo que tem muita gente agora se assumindo, saindo do armário, muitas leis sendo feitas. Que vitória!
Desculpa, não entendi. Tô vendo que tem muita gente que tá saindo do armário, né? Tem muita gente que tá agora mostrando o que é de verdade. O que você acha sobre isso? Eu acho incrível, acho que todo mundo tem que destruir seus armários, ser quem vocês quiserem ser. E eu espero que através da minha arte eu também consiga inspirar todos a sair e destruir seus armários e as suas caixas. Então eu acho que através da sua arte você poderia dar uma palhinha pro pessoal aqui da Mundo G que tá te vendo agora, pode ser? Claro. Vamos lá? E flutua, flutua, ninguém vai poder querer nos dizer como amar. No, obrigada. Passada. Redes sociais? Greg Queen. Arroba Greg Queen. Adoro. Greg, obrigada, sucesso. Eu tô muito feliz de te ver pessoalmente. Obrigada, da mesma forma, muito prazer. Isso aí. Vamos dar mais um giro, porque tem muito mais artistas aqui na Parada do Orgulho LGBT de São Paulo. E tem mais beldades aqui na Parada do Orgulho LGBT. Eu falo com? Alice Confusão. Alice Confusão. Márcia Pontes. E Márcia Pontes. Meninas, eu tô vendo que finalmente tem muitas drags na Parada do Orgulho. Eu tava sentindo muita falta nas últimas. E aí, o que vocês acham disso? Eu, no meu ponto de vista, eu acho que a Parada do Orgulho aqui em São Paulo renasceu. Ela andou um pouco caída. Sim. Sabe, público sempre teve, mas participação mesmo do meio gay estava faltando. Não só a celebridade, mas eu digo o povo mesmo, que o dia a dia põe a cara no sol. Tá vendo? Hoje, pra você, qual é a sua expectativa do evento? É, de muita festa, muita alegria, sem brigas, sem maldade, todo mundo unido por uma causa só, né, amor? Vamos falar agora dos looks, a sua inspiração pro look de hoje. Então, hoje eu vim no verdinho básico, como a senhora. Ah, eu também, eu adorei. Na esperança limpa, clara, e que venha mais e mais esperança boa pro nosso universo. Esperança e conquistas, viu, gente? Sim, muita conquista, e vamos ter. A inspiração pro look de hoje? Ah, isso é eu que faço, minha própria roupa, né? E vou criando assim, vai saindo. Eu nem pensei em uma coisa específica aí. Amei. Meninas, pra finalizar então, redes sociais. Alice Fusão, que o confusão foi cortada, Alice Fusão. E mais uma coisa, nós queremos justiça total, lei por inteiro. Pela metade. Nada pela metade. Pela metade não, ninguém merece. Amor, não tô nem amando pela metade. Não, não. Tô me entregando geral inteiro. É, eu não quero viver pela metade, por isso que eu quero nossa legislação completa. Redes sociais? Márcia Pontes Montana. Muito bem, obrigada, boa parada. Vem aqui, vem aqui, vem aqui, vem aqui. Olha esse look. Dá um close. Eu falo com? Gil. Gil, hoje é um dia muito especial. 27ª Parada do Orgulho LGBT. O que você tá achando disso? Eu acho maravilhoso. É que a gente, nem todo mundo sabe ainda, mas se todo mundo se juntar que tá aqui, a gente muda a história desse país. E todo mundo tem que saber o quanto a gente é, quantas pessoas. Por isso que é importante vir, passear, dar pinta. Porque o povo tem que saber, os políticos tem que saber quantos somos. E por que você acha que é importante a gente aprender e saber um pouquinho sobre política? Ué, porque a gente vive num país que depende da política. Eu voto, não é de hoje, na Érica maravilhosa. E assim, a gente tem que ir atrás, tem que ler, tem que saber, porque a gente vive num mundo político. E pra finalizar, eu quero saber suas redes sociais, Gil. Minha rede social é Gil Arruda, do Instagram e do Facebook também. Obrigado, sucesso, boa parada, uma simpatia, viu? Obrigado, Lili. Adorei. Obrigado, obrigado. Ô Caco, que loucura que tá essa Parada do Orgulho LGBT, hein? Menina do céu, tá incrível demais hoje no trio da Smirnoff. Tá curtindo? Tô trabalhando hoje. Os dois. Caco, hoje é um dia muito importante. Agora a diversidade vai pra rua pra dizer pras pessoas que a gente tem os mesmos direitos. O que você acha sobre isso? Cara, eu acho que esse é o momento da gente se igualar e dizer não à hipocrisia. Eu acho que a gente que tá nesse país que mais mata LGBTs, então é extremamente importante essa cena, essa ação, depois desses todos esses anos que a gente passou. Eu acho que isso daqui é um grito, né? É um grito de liberdade também. Eu vejo que tem muita gente nova saindo do armário, sim, muita gente se assumindo, e é tão importante falar para essas pessoas referente à política. O que você acha sobre isso? Eu
Eu acho que assim, eu como artista, como cantor, eu sempre falo sobre isso. Então eu sendo uma voz, eu consigo representar e levar a notícia para as pessoas, para mim é de extrema importância. Que lindo! Imagina. Como é que eu faço para poder te acompanhar pelas redes sociais? É muito fácil, é Caco com K, só colocar o K lá. Caco, facinho, oficial Caco, tá tudo verificado, só não sou famoso ainda. Vai ficar, Caco, obrigado, obrigado. Boa parada. Imagina. Obrigado, amor, valeu. Kleber, que loucura tá esse trio de hoje. Como é que é pra você estar participando da 26ª Parada do Orgulho LGBT aqui de São Paulo? Gente, é incrível. Assim, desde que eu mudei pra São Paulo, eu venho todo ano certinho. Porque, mano, de fato, é uma coisa que a gente tem que se orgulhar muito. A gente sabe que muita gente lá atrás lutou pra gente estar aqui hoje. Então a gente tem que valorizar toda essa história, essa luta de toda essa galera, né? Da gente, né? Eu vejo que tem muita gente que tá se assumindo agora. E por que, na sua opinião, é importante falar sobre política? Então, eu acho que cada vez mais pessoas se assumem, se colocam como pessoas LGBTQIA+, mas dá mais força para outras pessoas poderem viver quem elas são de fato. Quem sabe que muito tempo a gente viveu recluso dentro da gente mesmo e tudo mais. Então, cada vez que a gente fala mais sobre isso, coloca isso mais como normal, porque de fato é normal, isso dá coragem para outras pessoas serem felizes e serem elas mesmas. Ai, falou muito lindo. Pra finalizar, eu quero saber suas redes sociais. Como é que eu faço pra me acompanhar ela por lá? Minhas redes sociais é @clebiodamas em tudo. Só procurar Clebio lá, que eu tô lá. Obrigada. Sucesso, boa parada. Você também. Gente, é muita beleza. Ashley e Leila Diva Black. Oi, menina. Olá, olá, prazer. Eu tô amando essa parada porque eu tô vendo beldades aqui. Como é que é pra vocês hoje participar da 27ª Parada do Orgulho LGBT de São Paulo? Eu falo, você fala. Para aí, vai. Bom, assim, pra mim, faz algum tempo que eu não venho na... Para aí, ímpar, você coloca um, eu coloco dois, fala que você ganhou. É ímpar. Eu começo. Tá. Pra mim não é grande novidade, mas é sempre importante a gente estar junto celebrando esse orgulho que é a parada LGBTQIAPN+. Eu tô muito orgulhosa de fazer parte deste movimento, mas eu acho que além disso não é só esse dia, são todos os dias que a gente tem que lutar pelos nossos direitos. Ouviu? Vai, é gratificante a gente participar, porque são muitos anos de luta, né? Muitos anos aí que a gente está abraçando a causa e cada vez mais está crescente. E a gente tem que apoiar essa causa e andar juntas, porque juntos somos mais fortes. Meninas, políticas sociais, por que que é tão importante a gente aprender sobre o tema? Bom, quando a gente se mostra, quando a gente está visível, as pessoas entendem que a gente existe. Para a gente entender que alguma coisa existe, a gente precisa ver. Estamos aqui, celebrando o orgulho. Falou bonito. É muito importante a gente se posicionar, porque a geração cada vez mais está mais instruída, mais informada, e nós mesmos vamos se reciclando, vamos aprendendo. Então, gente, literalmente, nós juntas faz a força, não é? Então, todo mundo tem que conhecer um pouquinho do nosso lado e vários outros quesitos, porque a gente se engloba e muitos outros, né? Ó, eu vou deixar vocês ir, mas canta um pedacinho pra mim, vai, Leila. E flutua, flutua, ninguém vai poder querer nos dizer como amar. Redes sociais. @Leila com dois L's e Y. Leila Diva. Ashley Vittar, ASHLLEY. A única, nem xerox que sai igual. Tá, meu bem. Obrigada, sucessos. Vou falar agora um pouquinho com a Lisa Gromes, tudo bem? Ô, meu amor, tá uma delícia isso aqui. Esse ano tá sendo muito especial. Lisa, qual é o segredo pra se manter em forma, pra fazer uma cobertura tão gigantesca como essa? Você sabe que a semana inteira, assim, eu já tenho um acompanhamento. Eu sou meio preguiçosa pra manter a forma. Dá pra perceber. Mas a semana inteira eu já venho cuidando, comendo melhor, né? Deixou de comer besteira. E quando a gente vem, a gente se prepara mesmo, sabe? Toma um café reforçado, né? Evita beber álcool, enfim. Então tem que ter, é um dia especial pra nossa comunidade. Hoje é um dia que a gente vai falar um pouquinho sobre política, né? Pra você, por que é importante que as pessoas possam saber um pouco sobre política? É muito importante fazer política, falar de política e todas as políticas públicas que são feitas para a nossa comunidade. Eu acho de extrema importância nos
os artistas falarem, né? Todos nós falarmos sobre isso. Mas eu vou falar das nossas amigas transexuais que vivem situações de vulnerabilidade e precisam de alguém para ajudar, precisam de pessoas que têm voz, como a gente, né? Então a gente vai atrás de ajuda para todas elas. A gente precisa abrir o mercado de trabalho para as transexuais que vivem situações de vulnerabilidade. Para finalizar, vamos falar agora um assunto tabu. Me fala um pouquinho sobre destransição. O que é que você está achando disso? Na verdade, eu acho que as pessoas fazem tudo que elas quiserem fazer. Nós somos livres para isso, né? Essa questão de ex-transição ou estar transicionando, enfim, não interessa. Eu acho que a gente tem as nossas escolhas, né? Essa é uma escolha. Nascer transexual não é uma escolha. Verdade. Então, é importante a gente respeitar o direito das pessoas, né? Se quer ser ex-trans, que seja e seja feliz como quiser. Para finalizar, eu quero saber suas redes sociais para eu poder continuar acompanhando o seu trabalho. Como é que eu faço? Ai, me acompanhe, sou Luísa Gomes, no Instagram, no TikTok, tem tudo. E eu vou falar um negócio, eu estou muito feliz em saber que nós temos uma drag queen, né, aqui na frente da TV, trabalhando, porque lá atrás eu comecei também assim, e eu percebo hoje que eu abri espaço para tanta gente também, então eu fico muito feliz e te digo, não desista, continue. Eu amo fazer isso. É isso. Luísa Gomes aqui na Mundo G, obrigada, sucesso. Obrigada. Luna, que loucura, a 27ª Parada do Orgulho LGBT. Pra você, como é que tá participando desse evento? Pra mim tá sendo incrível. É o meu segundo ano na Parada Gay, participando do trio, do Terra, né? E eu tô muito feliz, graças a Deus, é uma festa muito necessária e importante, não só pra cidade de São Paulo, como pro Brasil, pro mundo todo. E eu me sinto muito honrado de estar participando dessa festa todo ano. Eu vejo que tem muitas drags, né? É, eu tava sentindo muita falta disso. Qual foi a expressão do seu look? A minha representação do look? Eu quis trazer um pouquinho dessa questão do exército feminino empoderado e, por que não, LGBTQIAP+. A gente também pode ser do exército, a gente pode passar também muita força através de um look. Esse é o look que eu escolhi para estar aqui hoje. Tá muito linda. Para finalizar, eu quero saber então as redes sociais, Luna. Luna.glam, tanto no Instagram como no Facebook. Me procuram lá e no TikTok também, Luna Glam. Sucesso, boa parada, bem obrigado. Obrigado, meu amor. Isso aí, Luna. Nath, tudo bem? Bem-vinda ao Mundo G. Oi? Bem-vinda ao Mundo G, mulher, você é muito alta. Mundo G é o quê? Me explica. Mundo G é um canal pela internet de entretenimento. Ai, é entretenimento adulto, não? Não. Ui. Nath, tudo bem? Tudo bem. Hoje é um dia muito importante para o orgulho LGBT. Como é que é para você participar disso? Ai, eu fico muito feliz na minha primeira parada, quer dizer, a minha terceira parada. O ano passado, eu tava no chão, em desespero, porque eu queria participar e tudo estava contra mim. Esse ano, muita coisa mudou, eu tô trabalhando, eu tô muito feliz, é um dia muito importante. Como digital influencer, como influenciadora nas redes sociais, por que você acha que é importante política? Eu não entendi nada da pergunta, mas com certeza ela fez uma pergunta muito linda e a minha resposta é muito obrigada. Política, pra você, por que é importante? Porra, ela veio militar mesmo essa hora com uma caixa de som estourando no meu ouvido. Muito obrigada, parabéns a todos. Ô Nath, estou muito feliz que hoje nós estamos de Bob From Rio. Bom, pra quem não veio na parada, qual é o recado que você daria? Venha pra parada, venha preparada pra parada. Beba muita água, se cuide, toma cuidado com o celular, porque São Paulo é complicada, mas o nosso amor e o nosso orgulho é muito maior que tudo. Nath Rios aqui na Mundo G, obrigada! Valeu! Márcia, tudo bem? Tudo bom. Hoje é um dia muito especial, 27ª Parada do Orgulho LGBT. O que você tá achando disso? Vamos arrasar, né, Bi? Vamos se divertir, vamos amar. É sobre isso, liberdade! Beijo! Márcia Pantera, falar de política pra você é importante? Sempre, sempre. A gente precisa se meter na política, entender o que tá acontecendo pra melhorar um pouco desse país. É sobre isso. Obrigado, boa parada, Márcia. Márcia Pantera aqui na Mundo G.
Mulher, eu tô muito emocionada, porque eu sou muito sua fã, te acompanho pelas redes sociais e é um prazer hoje estar entrevistando pra vocês aqui da Mundo G, Michelle X, tudo bem? Tudo, é um prazer meu estar contigo, estar nessa parada maravilhosa, vamos arrasar. Né? Olha, quando eu crescer, vou uma grande artista, eu quero usar um look da Michelle X. Com certeza, o maior prazer, vamos fazer sim. Michelle, hoje é um dia muito importante, é que a gente vai às ruas dizer pra população que nós temos que ter direitos iguais. Pra você, por que é importante falar tanto de política? Eu acho que a política faz parte das nossas vidas e a gente tem que defender nossa classe. Então a gente tem que saber qual é as pessoas que estão do nosso lado. Então a gente tem que falar de política sempre. E o que você está achando da festa de hoje? Tô amando e vai arrasar muito mais. Né? Vamos agora falar um assunto polêmico. O que, que a Michelle X acha sobre destransição? Destransição? Eu acho assim que a gente tem que ser feliz. Se a pessoa nesse momento acha que fazer a destransição vai ser bom para ela, eu acho que ela tem que fazer. E a pessoa, como a gente também escolhe ser uma mulher trans ou alguém querendo ser drag, eu acho que a gente tem que estar feliz e o que vale é a pessoa estar feliz. E qual o seu conselho para quem está começando a transição agora, Michelle? Muita coragem, muita força e não desista dos seus ideais, dos seus sonhos. E ir atrás que a gente vem. Gente, ela é muito linda, muito cheirosa. Quero saber suas redes sociais para acompanhar o seu trabalho. Como é que faz? Michelle X com dois L's e Y letra X. Ah, que alegria! Obrigada, sucesso! Obrigado. Vamos arrasar na parada, né? Michelle X, agora é hora de falar um pouquinho com a Sasha. Tudo bem, Sasha? Tudo bem, gente. E vocês? Muito cheirosa, muito linda. E fala um pouquinho do visual hoje. Então, esse visual... Ah, sei. Acordei e vem. Bom, é, parada esse ano tá papo, e o meu look queria representar algo que tem a ver comigo, que é um renascimento. Hoje é um dia muito importante, a qual a diversidade vem pras ruas pra lutar pelos seus direitos. O que você acha sobre isso? Cara, a luta ela é diária, né? A parada acontece todos os dias. E a gente tem que seguir. É uma caminhada que tem que seguir. Por que pra você, Sasha, é importante saber sobre política? Cara, é fundamental, não só política, mas todos os assuntos, religiosidade, ciência, e principalmente a gente aprender sobre os nossos direitos de ir e vir e cada vez crescer mais. Pra finalizar, quero saber sobre o seu trabalho, fala um pouquinho das redes sociais. Queria saber agora as suas redes sociais. Minhas redes sociais, todas, YouTube, Twitter, Instagram, Facebook, Sasha Zebra. Obrigada, sucesso, boa parada, Sasha. Pra nós. Mais celebridades, mais drags, e você tá conferindo tudo com exclusividade aqui na Mundo G. Eu falo com... Savannah Black. Savannah Black, olha o look dela, olha. Ô, gente, a Savannah é que nem eu adoro colorido. Savannah, como é que é a ideia do estilo? Amiga, a ideia hoje foi vir verde assim como um limão. Azeda, mas vai com tudo. Ai, será que é azeda? Eu acho que não, eu acho que é docinha, viu? Hoje é um dia muito importante, a qual a gente vai pras ruas pra mostrar pras pessoas a nossa arte, o nosso trabalho. O que você acha sobre isso? Amiga, hoje é um dia de arte, de trabalho, de alegria, mas de garantir os nossos direitos. De mostrar pra eles que a gente não negocia nenhum e a gente vai continuar na rua, sendo que nós somos e existindo. Isso que é o mais importante de hoje. E pra finalizar, eu quero saber as redes sociais. Qual que é? @ Savannah Black Drag. Savannah com dois N's e H no final. Tá, meu bem. Sucesso, muito obrigada, Savannah. Dinho, fala pra mim como é que é participar mais uma vez da Parada do Orgulho LGBT aqui de São Paulo. É um orgulho, porque eu tô aqui há anos e é muito maravilhoso não ser só uma festa, mas sim a gente levantar cada bandeira. A da trans, a do gay, o do não binário, e é isso. O que você acha referente ao tema falar sobre política? Por que é tão importante a gente falar e entender? Não ouvi, desculpa. Por que você acha que é importante a gente falar sobre política? Tanto falar como entender. Com certeza, a gente precisa de muito mais pessoas representando a gente lá, né? Temos o Tami, a
A Léo também está lá. A Leonora Águila. Tentou, conseguiu e ela merece. O Tami também. A gente precisa de mais pessoas, mais representatividades. Como é? Para finalizar, eu queria saber suas redes sociais. Real Serginho. Obrigada, boa parada. Valeu. Uma importante, a qual a gente vai para as ruas para dizer para a sociedade que nós temos direitos iguais. Como é que é para você hoje participar da 27ª Parada do Orgulho LGBT? Para mim é muita felicidade, muito orgulho mesmo. Porque a gente escolhe um dia para celebrar, mas que a gente tenha consciência de que a gente tem que celebrar e lutar todos os dias para que as pessoas entendam que nossa existência, ela tem que acontecer, ela precisa viver. Eu vejo que tem muita gente nova se assumindo, mas é muito importante também que elas aprendam sobre política. Sim. E por que falar sobre política, Thiago? Eu acho que nos últimos 4 anos a gente viveu um momento onde até quem não entendia de política, eu falo isso por mim, que eu era uma pessoa que não me interessava tanto, fez com que a gente refletisse o quanto a gente precisa estar presente e entender de política todos os dias. Olha, você é muito importante pra gente, fico muito feliz. Obrigada pela oportunidade, boa parada. Imagina, pra nós. Eu vim cá te entrevistar. Menina, não sou a Pablo. Você é muito igual. Obrigada. Olha até o sorriso. Fui sorteada por Deus. Meu Deus do céu, como é que você chama? Meu nome é Johan. Johan? Aham. Gente, dá um close nesse visual. Para, olha. Olha. Jordan, hoje é um dia muito especial pra gente, que é a 27ª Parada do Orgulho LGBT aqui de São Paulo. Qual é a sua expectativa pra hoje? Gente, a minha expectativa pra hoje é que todo mundo se liberte, porque hoje a rua é nossa, a Paulista é nossa, e é o momento da gente celebrar. Então é a gente que manda hoje. A minha expectativa é que a gente quebre tudo. Gente, parece que eu tô do lado da Pabllo Vittar. Você já pensou em fazer cover dela? Eu já fiz alguns covers, mas eu me identifico como artista. Essa é a minha essência, a gente é muito parecida, a gente se conhece, a gente é amiga. Mas hoje eu tenho o meu trabalho, é muito parecido com o dela, esteticamente. Mas... Você também canta e dubla ou só dubla? Eu sou drag modelo e performance comunicadora. Tá, meu bem. Então, pra finalizar, então, eu quero conhecer o seu trabalho, quero te ver na rede social, como é que eu faço? @ Johan Drag, J-O-H-A-2-N drag. Gente, ela é muito linda. Obrigada, boa parada. Beijo, meu amor. Sucesso. Arrasem pra nós. Gente, olha que felicidade. Hoje a Elfa Chirrasgo de Vente vai entrevistar um pouquinho Thiago Pantaleão. Tudo bem, coisa linda? Cara, eu tô muito feliz, tô bem, tô aqui vibrando pra caraca. Minha primeira vez aqui na parada e assim, tô ansioso, vamos ver. Eu tava entrevistando o pessoal, Thiago, tem muita gente que é a primeira vez que tá vindo agora nesse evento tão gostoso, tão diversificado. O que você acha disso? Cara, eu acho que assim... tá sendo mágico pra mim, então eu imagino o quanto mágico tá sendo pra essas pessoas também. Eu acho que a gente tem que estar aqui, a gente tem que vir, gritar pro mundo, ter orgulho mesmo. E ver essa galera, tipo assim, um mar de gente linda, assim, que eu tô só vivendo um sonho. Ai, gente, ele é muito fofo. Thiago, por que que você acha que falar e aprender um pouquinho sobre política é importante? Porque eu acho que influencia muito na nossa vida, sabe? Tem um impacto direto às nossas escolhas políticas, a gente ter noção, a gente entende melhor como nos ajudar mesmo, assim. Eu acho que está ciente também de quem pode, quem vai falar por nós, quem vai estar lutando pelas nossas causas também, vai estar junto com a gente. Então, acho que isso é o principal, é muito importante. Expectativa pro show de hoje? Caramba, eu tô pronto pra entregar o meu melhor, mas pra me divertir muito com a galera que eu vi, que aqui é uma energia incrível e eu quero muito me entregar, assim. Agora, pra gente finalizar aqui, uma fofoquinha. Rolou mesmo lá aquele romancinho com o menino do BBB? Ah, rolou, mas ficou tipo assim, eu acho que a gente é muito quietinho, sabe? Aí a galera ficou muito, ai, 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 a gente deu uma assustada. Os quietinhos não comem quieto não, né? Ah, eu como quieto. Olha, Thiago, muito sucesso, muito obrigada pela oportunidade, por estar aqui conosco na Parada da Diversidade. Sucesso, faça um show ótimo. Você é muito lindo, eu sou muito sua fã. Ah, eu agradeço, espero que você curta muito o meu showzinho aí. E bora. Só pra finalizar, então, eu quero saber mais sobre o seu trabalho. Fala um pouquinho das redes sociais.
Thiago Pantaleão, em todas as redes sociais. É, lancei meu álbum Fim do Mundo, tô aqui, vou apresentar o show desse disco também. Eu tô muito feliz com tudo que tenho conquistado, e se você nunca ouviu, é uma oportunidade de você escutar um som, né, de um artista aí LGBTQIAP+, e se divertir muito junto comigo. Gente, ele é muito fofo. Obrigada, sucesso, Thiago Pantaleão. Olha, vocês não sabem a loucura que é pra chegar até essa pessoa. Tudo bem, WD? Tudo bem, meu amor. E que cheiro gostoso. Ai, obrigado. Olha, meu perfume novo. Adorei o show, showzaço, levantou a galera. O que foi pra você cantar hoje na 27ª Parada do Orgulho LGBT aqui em São Paulo, WD? Foi incrível, foi a realização de um grande sonho. Primeira vez? Desde 2019 eu persigo esse sonho e ele aconteceu. Ano passado a gente estava aqui com a Smirnoff também, 15 minutinhos, mas esse ano eu pude trazer um pouquinho do meu show para as pessoas conhecerem aqui na Parada. Olha, a gente está vendo que tem muita gente se assumindo, muita gente saindo do armário, e hoje é muito importante falar sobre política. O que você entende sobre isso? Bom, política, o meu corpo é um corpo político. Quando eu saio na rua, o meu corpo já fala por si só. É, a Parada LGBT de São Paulo tem esse compromisso de todo ano, além de celebrar o orgulho, todo ano eles trazem uma temática muito importante para a gente poder discutir, para a gente se perguntar do porquê estamos aqui e como faremos para chegar em um novo lugar. Então, lindo. Ser uma pessoa política, ser um corpo político nesse país hoje, é a primícia para poder fazer o meu trabalho. Eu tava reparando lá no show que você cantou música nova. Fala um pouquinho sobre ela pra gente. Surra de Ian, vem aí. Meu single novo, dia 15 de junho, já vai estar disponível em todas as plataformas digitais. E é uma faixa onde eu começo a me expor de maneira diferente. Onde a minha dor não é mais o foco. E sim a minha vida, eu começo a explorar outros lugares da minha carreira, da minha história, que não só a dor. Bom, quero saber suas redes sociais, quero te acompanhar, como é que faz? WD, é só botar WD no Google, em qualquer lugar, vocês vão encontrar. WD oficial, pronto. Obrigada, sucesso. Amei a oportunidade de entrevistar você. Imagina, o prazer é meu e é sempre um prazer te receber. Eu sempre acompanho a Mama Darling pelas redes sociais. Tudo bem? Tudo, e você, meu amor? Tudo ótimo. Hoje é um dia muito importante, 27ª Parada do Orgulho LGBT de São Paulo. O que você está achando de participar disso? Olha, para mim é sempre uma honra. Já é o segundo ano que eu estou no Trio Terra. Antes eu estava no Carro da Florescer por vários anos. Esse movimento aí super importante para a nossa comunidade, para a gente mostrar para a sociedade que a gente é gente e a gente merece respeito e por mais... Por que é importante a gente saber política? Por que é importante a gente aprender e entender sobre política? Porque é o que rege a nossa vida. As nossas leis são feitas pelos nossos deputados e senadores. A gente tem que escolher certo para ter as nossas leis aprovadas. Para finalizar, eu queria saber suas redes sociais. É Mama Darling _ drag. Obrigada, sucesso. Obrigada, meu amor. Gente, agora é hora do luxo. Eu vou falar então com a Lana Divine, tudo bem? Tudo bem. Ela tava me falando agora, você é o quê? Fala de novo. Eu sou a atual Miss Paraná Gay Plus Size. E com? Raila Biacardini. Gente, olha que delícia. Ela sempre faz lives, umas lives super finas, né? Quem quer te acompanhar lá? Quais são os dias das lives? As lives normalmente são quinzenais. É, normalmente às quinta ou aos domingos. É só entrar lá, Lana Diviner ou Mansão Diviner. Lana, hoje é um dia muito importante, 27ª Parada do Orgulho LGBT aqui de São Paulo. O que você está achando disso? Amiga, é muito importante pra gente, mediante a tudo que nós vemos vivendo, esse dia tão especial, para que a gente possa militar. E realmente, gente, vamos pra rua militar, não vamos fazer bagunça, não vamos causar, vamos militar. Hoje é o nosso dia de mostrar os nossos direitos. Quero saber sobre este look. Qual que foi a sua inspiração? Ai, amiga, inspiração própria. É, inventei, criei e fiz. Foi criação própria mesmo. Eu tava reparando que na parada do ano, sem ser passado, retrasado, tinha poucas drags. E esse ano parece que elas já estão retornando à Paulista. O que vocês acham sobre isso? Amiga, o retorno da arte drag queen pra Paulista é muito importante. Aliás, somos nós que colorimos a avenida, né? Claro. Lindas e bonitas.
É isso aí, gente. Vamos aproveitar todos conscientes e vamos se prevenir e fazer com que todos esse momento seja especial para todos. Para finalizar, quero saber das redes sociais, quero te acompanhar, quero ver suas fotos, quero saber o que você estava fazendo aqui hoje, como é que eu faço? Hoje eu vim causar, estou aqui no Trio 12, quem quiser me acompanhar, Lana de Vanner Banks, em todas as redes sociais, Instagram, Facebook, Lana com dois N's de Vanner Banks. O meu Facebook, Raila Biacardini Dash Banks, Instagram, raila.oficial, segue lá. Raila, Lana, obrigada, boa parada pra vocês, sucesso. E vocês aí de casa, vai perder? Claro que não, tem muito mais cobertura aqui na Mundo G, não saiam daí. Mais uma vez, é um prazerzaço entrevistando então essa beldade, Salete Campari, tudo bem? Tudo ótimo, meu amor, bem melhor agora nesse evento maravilhoso. Eu tava vendo lá no Corujão, peraí que eu já te pego, tá? Tava vendo aqui no Corujão que você fez 10 perucas pra participar desses eventos, é verdade? Sim, é verdade, eu sempre faço, porque como a gente tá em todos, é aqui, é na parada, é na caminhada, é na feirinha, e você sabe que o calor termina suando muito, né? Então você tem que trocar sempre. Agora me fala a inspiração do modelito pra hoje. Você vai ver o modelito pra hoje. Bom, a Amstel é uma das empresas que também tá fazendo parte dessa festança, você faz parte dela. O que é pra você tá participando disso tudo? Olha, é muito bom estar aqui com a Amstel, porque afinal ela já é minha patrocinadora nos meus blocos de carnaval. Então estar aqui com ela só prova que é uma marca que não tem vergonha de estar com a gente, que tem orgulho mesmo da comunidade LGBTQIA+. Porque tem empresa que diz que está e depois que passa a parada não está. E a Amstel não, está sempre. Muito bem. Políticas sociais para o LGBT+. E mais inteiro e não pela metade. Pois é, tanto que é a única empresa que no ano passado fez 800 retificações de nomes das pessoas que estão precisando. Então isso é legal, a gente está vendo que é de verdade. Por que é importante a gente entender de política, Salete? Porque sem política a gente não constrói nada, sem política a gente não vai a lugar nenhum. Então política é fundamental. E o que a Amstel está fazendo é incluindo a comunidade LGBT nas suas políticas, dentro da sua empresa, contratando pessoas LGBT. Isso é fundamental para a nossa comunidade, que as empresas internacionais nos contratem. Para finalizar, quero saber das redes sociais, qual é os seus próximos trabalhos, além do Corujão da Salete. Ai, muita. Tem mais de 12 paradas que eu vou fazer, aguarde. Logo a gente vai conversando. Salete Campari, meu amor. Gostado de mais uma cobertura aqui da Mundo G. Essa foi a 27ª Parada do Orgulho LGBT aqui em São Paulo. Obrigada, Bob Brown Rios, pelo peito. Obrigada, Ica. Obrigada, Júnior. Obrigada, Jamil. Obrigada a todos vocês que nos acompanharam. Mãe, te amo! E olha, lembrando pra vocês que vocês podem acessar o site, porque tem muita novidade no nosso canal. Ativa o sininho, compartilha esse vídeo, põe na descrição aqui o que você achou. E olha, um super beijo no coração de todos vocês. E até as próximas matérias, se Deus quiser. Tchau! Valeu!